Boa tarde, pessoal, tudo bem? Na aula de hoje, nós vamos conhecer um pouco sobre patrimônio afro-brasileiro, contemplando espaços da cidade de Porto Alegre que têm as marcas de pertencimento negro. Vamos lá? Largo da Forca. Hoje a praça tem uma obra de arte em formato de tambor que pode ser tocado e emitir som. O tambor é em homenagem a Mestre Borel, divulgador do batuque no Rio Grande do Sul. Bater tambor é uma referência aos mortos. Por volta de 1752, quando os casais açorianos aqui chegaram, o local onde hoje está a Praça Brigadeiro Sampaio foi o primeiro cemitério de Porto Alegre. A partir de 1772, foi o local da primeira condenação à forca de um negro escravizado. Os vereadores da época decidiram erguer a forca na Ponta das Pedras, onde hoje fica uma parte da praça. O local ganhou então o nome de Largo da Forca, foi o seu primeiro nome. Pelourinho. Situado em frente à igreja de Nossa Senhora das Dores, era onde os trabalhadores negros escravizados eram supliciados quando quebravam as desumanas regras da escravidão. Essas infrações estavam sempre ligadas a atos de resistência, como fugas, revoltas contra as duras condições de trabalho e reação às injustiças dos senhores de escravos e das autoridades. Conta a história que um negro iria ser castigado. Conseguindo fugir, recorreu ao padre pedindo abrigo. O padre negou e o entregou para ser supliciado. Mas antes o escravizado rogou uma mandinga. Se eu for culpado, Alá me castigará. Mas se não for, a sua igreja nunca ficará pronta. Mais tarde se soube que o negro era inocente. Enfim, a Igreja das Dores está sempre em reforma. Mercado Público. Inaugurado em 1859, foi construído por trabalhadores negros escravizados. No centro do mercado público foi feito um assentamento dedicado a um orixá, o Bará, dos cultos religiosos africanos e afro-brasileiros. Até hoje o local é reverenciado e ali são realizados cultos e oferendas ao Bará. Santa Casa de Misericórdia. O portão da Santa Casa só cruzavam pessoas com calçado. Fora dos portões era a colônia africana dos negros descalços. Os túneis da Santa Casa eram usados para fugas e esconderijos. Campo da Redenção. O atual Parque Farroupilha era o antigo campo da Várzea, local onde os negros se reuniam nos domingos, ainda durante a escravidão, praticando suas tradições, danças e jogos. Muitos permaneceram ali depois de 1884, quando ocorreu a abolição no Rio Grande do Sul. Colônia Africana. Localizada onde hoje é o bairro Rio Branco, nas imediações das ruas Castro Alves, Casimiro de Abreu, Liberdade e Vasco da Gama. A dita colônia africana era mais uma das regiões em que os africanos e afro-brasileiros se estabeleceram ao final do século XIX. Negros alforriados e, posteriormente, os libertos por ali afluíam. Ilhota. Nas imediações do ginásio Tesourinho e da Avenida Érico Veríssimo, a região era delimitada pelos Arroio Dilúvio e Cascatinha. Foi um dos pontos de concentração da população negra de Porto Alegre. Ali, os negros criaram uma liga para a prática de futebol e a região se notabilizou pela ligação com o samba e o carnaval em nossa cidade. Na Ilhota, os negros criaram uma liga para a prática de futebol, a Liga da Canela Preta, nome popular da Liga Nacional de Futebol Porto-Alegrense, do início do século XX, formada na região do antigo bairro da Ilhota, unicamente por homens negros, também chamada Liga Canela Preta. A Ilhota foi uma região que se notabilizou pela ligação com o samba e o carnaval em nossa cidade. Na imagem dos anos 40, Lupe toca um samba na Sacumba. Sacumba era um galpão lateral de sua casa que ficava em um terreno estreito e comprido, 13 por 57 metros. Na Travessa Batista, número 97, uma rua sem saída. Era uma construção simples, de alvenaria, com pátio espaçoso. Os fundos davam para um dos braços de arroio da Ilhota. O Lupe, como era chamado Lupe Cine Rodrigues desde pequeno, compôs marchinhas de carnaval e samba-canção. Com a urbanização da região nos anos 60, a população da Ilhota foi deslocada para a recém-criada Vila Restinga. Quilombo dos Alpes. Cerca de 70 famílias que vivem nos altos do Morro dos Alpes, também conhecido como Morro da Glória,
na Estrada dos Alpes, na divisa entre os bairros Cascata e Teresópolis. São descendentes de Edviges Francisca Garcia, nascida entre os anos de 1890 e 1895. Provavelmente tinha chegado ao Arraial da Glória nas primeiras 3 décadas do século XX. Atualmente habitam o local, netos, bisnetos e tataranetos da matriarca. Quilombo do Areal da Baronesa, Travessa Luiz Guaranha. Localizado na rua Luiz Guaranha, na Cidade Baixa, o quilombo foi reconhecido em 2004. A região integrava a propriedade do barão e da baronesa do Gravataí. No final do século XIX e próximo à abolição da escravidão, a região foi urbanizada. A permanência na região e as diversas formas de sociabilidade entre as famílias afrodescendentes possibilitaram o reconhecimento da rua Luiz Guaranha como um quilombo urbano. Largo Zumbi dos Palmares. Localizado na Cidade Baixa, o Largo Zumbi dos Palmares ganha essa designação a partir das marchas dos anos 70, promovida por ativistas do movimento negro, que marcam o início da atual fase de mobilização em favor da igualdade racial e de combate ao racismo. A Lança de Zumbi dos Palmares. Em 21 de março de 1997, foi inaugurada esta obra, intitulada Monumento ao Zumbi, da escultora gaúcha Cláudia Stern, em homenagem aos 300 anos da morte do Zumbi dos Palmares. Ela fica localizada na Avenida Loureiro da Silva, junto ao Viaduto dos Açorianos. Nos bairros de Porto Alegre, encontramos novos espaços sendo transformados em territórios negros. A Vila Cruzeiro, a Vila São José, o bairro Leopoldina e a Vila Restinga. São regiões onde atualmente se localiza a maioria da população afro-brasileira de Porto Alegre. Esses espaços somam-se a territórios mais antigos e aos espaços dispersos pela cidade, como os locais de culto das regiões afro-brasileiras e africanas, e aos quilombos urbanos, da família Silva, dos Alpes, do Areal e da família Fidelis. Mais que apenas espaços físicos, os territórios negros constituíram-se em locais de afirmação da história e da cultura afro-brasileira, conferindo a Porto Alegre a condição de uma cidade com grande diversidade étnico-racial.